Bom, gente, pós-jogo da discórdia de ontem, hoje saiu a enquete das 8 da manhã. Vejamos que a Amanda aqui tá com 26. Isso é site, tá? Site. Amanda 26, a Domitila 28, Larissa 24 e a Mávila com 20. 4 pontos aí de diferença aí pra Larissa. Vamos ver a geral. E aqui na geral mantém os 4 pontos de diferença da Larissa pra Mávila. Tá? É, a Larissa só tá perdendo aqui no YouTube, tá? Pro pessoal do YouTube, tá vendo? 1 milhão de votos, 3 milhões lá no site, 739 no Telegram, 758 lá no Twitter. Média aqui 24,51 Amanda, 37,7, uma caída da Domitila, né? 21 para Larissa e 17,43 a Mávila. 5 milhões e 600 votos. Nossa, deu uma caída aqui na Marvel. Ela tá 40 e pouco, 41 ontem, né? Ontem fechou a live, a enquete das 21. Ela tá 41. Bom, o que vocês acharam do jogo da Discord? O que vocês acham dessas duas? Será que vai sair Larissa mesmo? Porque tá praticamente ali, quase próximo, né? Ah, 4% não faz diferença. Gente, no G-Show vale, porque enquete não quer dizer nada. E no G-Show quem vota é o povo, né? Então a Marvel que ganhou outro poder, né? O poder do presente, né? O presente que é indicar alguém pro paredão, pode levar com ela e só vai saber no bate-papo BBB. Ou não, né? Vamos ver como é que vai ser esse corre. É nóis. Daqui a pouco eu volto com mais enquete.